Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu vou mostrar para vocês o Parque Rodó e o Castelinho do Parque Rodó. Vem com a gente que é muito divertido esse passeio hoje. Nós estamos aqui na Rambla, em frente ao prédio do Mercosul, onde fica a sede oficial aqui do Mercosul do Uruguai. E nós estamos indo de encontro agora ao Parque Rodó, aonde a gente vai fazer um tour conhecendo alguns pontos lá do parque e também conhecemos o castelinho que também fica dentro do parque. Aqui tem muita coisa legal, dá para fazer um dia de lazer, dá para você colocar no teu roteiro aqui em um dia você fazer isso juntamente com os outros pontos que estão aqui próximo. O passeio é lindo, vocês vão gostar bastante de ver aqui o parque. Gente, e essa orla? Convenhamos, a orla é magnífica, é muito linda. Chegamos aqui ao parque, já demos de cara com esse monumento de Confúcio, logo de frente aqui a esse mar maravilhoso, que é uma beleza muito linda. O parque é bem grande, nós vamos mostrar aqui, fazer um tour por ele para vocês conhecerem alguns pontos. O que a gente percebeu é que não tinha muitas pessoas nesse parque, achei um pouco vazio, e também, infelizmente, um pouco descuidado. Esperava um pouco mais, porque esse é um dos principais parques que tem aqui de Montevidéu, então esperava que ele fosse mais cuidado, mas eu percebi que no momento que a gente estava passeando, a administração municipal estava fazendo alguns reparos, e isso eu fiquei muito feliz, porque o parque é magnífico, pessoal. É muito lindo. Pessoal, seguindo à frente, assim, nesse corredor que tem na entrada do parque, a gente dá de cara aqui com o Pátio Andaluz, um local que é bem interessante. Eu, particularmente, não entendi muito bem como que funciona a dinâmica desse espaço, mas no centro tem uma espécie de piscina ou banha-pés, não sei como que fala, e ao redor tem várias poltronas para sentar. Eu achei o espaço muito bonito, porém estava pichado, com grafite. E isso eu fiquei um pouco triste, porque o espaço estava bem limpo. E aí tem esse monumento no meio, mas eu achei lindo. Fiquei encantado. E logo à frente tem o Corredor das Palmeiras também, que é um lugar assim que é muita beleza, que você fica olhando assim, imaginando como que será isso aqui na primavera. Saindo do Pátio Andaluz, vamos percorrer esse corredor lindíssimo de palmeiras, coisas mais lindas. Eu percebo muito aqui que eles têm muita influência europeia, inclusive na questão dos ladrilhos, dos corredores, da forma como é montado o parque. Então, creio que deve ser tudo planejado, baseado na cultura europeia. E é lindíssimo esse corredor, fiquei encantada. Fico imaginando na primavera como que deve ser, tudo verdinho, a grama toda verdinha. Magnífico, deve ser muito bonito. Terminando o Corredor das Palmeiras, a gente dá de cara com essas mesinhas para jogo de tabuleiro, que são lindíssimas, muito bonitas. E logo à frente tem um lago, coisa mais linda. Achei perfeito o lago. Pena que estava um pouquinho sujo, mas é sujo de folhagem mesmo. Não de sujeira de lixo, né? Mas era de folhagem, mas achei magnífico, muito lindo mesmo. Logo quando a gente saiu do laguinho, a gente veio parar nessa área que é onde tem uma plataforma de observação. Não entendi muito bem a dinâmica dessa plataforma, porém, assim, nós não preferimos não ir porque tinha pessoas lá, mas percebi que ela estava um pouco pichada, um pouco suja. Fiquei um pouco desapontada, mas o lugar é belíssimo, a estrutura, a arquitetura é linda. Mas demos de cara com uma coisa incrível: foi essa senhorinha alimentando os patos com pão. Foi uma coisa de encher os olhos. Eu fiquei encantada com tanto zelo e cuidado pelos animaizinhos e também pelo parque. Eu achei lindo, as crianças adoraram, ficamos todos observando o ato dela, porque é de encher os olhos.
Logo após, a gente chegou aqui nessa lanchonete onde tem uns pedalinhos. É, não entramos porque não vimos ninguém, né, responsáveis pelos pedalinhos, mas ficamos atentos aqui à comida local e os pedalinhos muito bonitos. É, tava tendo uma certa manutenção também no lago, creio que eles estavam limpando, mas eu fiquei encantada com os pedalinhos. As crianças queriam muito ir, mas infelizmente não tinha ninguém. O parque, pessoal, é enorme, é muito grande. Eu tô mostrando aqui para vocês um terço do que a gente viu. E ele é muito bonito. É um dia assim que você vai vir aqui para relaxar. Chegamos aqui no Castelo Rodó. Fica logo do lado dos pedalinhos. É só dar a volta aqui, fazer a curva do parque, a gente chega no Castelo Rodó. Fiquei encantada porque quando a gente fez a busca do Parque Rodó, não falava nada desse castelo. O castelo foi uma surpresa para nós. As crianças adoraram. Ele é bem lúdico, deu para aproveitar bastante. Eles viram vários pontos. Pessoal, é gratuito. Então, assim, se você vem pro Parque Rodó, passa no castelinho, dá uma olhada, lá tem livraria, tem algum lanchonete, tem banheiros também. Então, ele é acesso gratuito, as crianças adoraram o passeio, porque foi uma coisa, um adicional que nós não conhecíamos, nem tinha visto, quando nós fizemos a pesquisa, e foi muito divertido, tiramos muitas fotos legais aqui. Todos os pontos do castelo você tem acesso. Então, tem um ponto do castelo que tem uma obra de arte, e tem um ponto do castelo que você vai para o segundo andar, onde você vê de forma panorâmica todo o parque. Aí tem um ponto do castelo que é o banheiro, tem um ponto que é a livraria, tem um ponto que é uma sala de convivência, e é bem legal. Ele está lá em cima. Vamos invadir meu território. Estamos aqui agora na parte superior do castelo, aonde nós vamos ver aqui de forma panorâmica o parque. Então aqui em cima também tem vários pontos bem legais para a gente ver, tanto a parte da frente quanto a parte de trás do parque, olhar também aqui dentro do castelo, né? E ver as pessoas embaixo. Eu achei bacana, achei bem legal. É um castelo pequenininho, mas é muito fofo e aconchegante. Ótimo para levar as crianças para entretenimento. Essa é a parte frontal do castelo, onde você vê toda a frente, vê também outros parques que tem do outro lado da rua e consegue ter uma visão também muito bonita da parte de trás. Infelizmente a gente não conseguiu subir na torre atrás de nós, mas aqui já deu pra gente ver muita coisa legal. Pessoal, obrigada por nos assistir. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal, porque assim você nos ajuda a produzir mais conteúdos como este. Espero que você tenha gostado e tem mais vídeo no nosso canal.